Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre o objetivo do Natal. Então, o Natal é um convite para despertarmos a consciência e refletirmos sobre a nossa conduta e buscarmos a transformação, permitindo que o Cristo cresça dentro de nós. É um chamado para a prática da caridade, do amor e da compaixão. Lembrando-nos o amor e compaixão aos nossos irmãos mais necessitados, não só com doações, mas com a partilha do pão, da paz e do perdão. Jesus é o maior exemplo de amor e purificação. E celebrarmos o seu nascimento significa seguir os seus exemplos de vida e seus ensinamentos de humildade e serviço ao próximo. A verdadeira celebração é a presença do Cristo em nossos corações. Não são os presentes materiais, e sim o presente que temos em nosso coração, como o amor, o perdão, a caridade, principalmente com aqueles que nos magoam e que nos ferem as nossas almas. Que o objetivo do Natal seja a nossa meta de transformar todas as noites em noites de Natal, vivenciando a mensagem de Jesus de forma contínua, não apenas em dezembro. A manjedoura nos aponta o caminho para a humildade e fraternidade, o caminho da paz. O Natal é uma oportunidade de reacender a chama do Cristo em nós, agindo com amor, com solidariedade, fazendo de cada dia uma celebração de seus ensinamentos. Que possamos refletir sobre isso e pensarmos que realmente o Natal, a maior importância desse Natal é despertar em nós este amor, para que nós possamos nos tornar pessoas melhores. Então, um Feliz Natal para todos nós. Que assim seja, Deus abençoe a todos. Um beijinho no coração de cada um. Fiquem com Deus.